permanência máxima de 45 segundos. Realizou o backside. Bom tiro, jogou pra cima. Agora é hora de adrena. Agora vou fazer skateboard, sangue. Yeah, man, I'll meet you from the... Backside, skateboard, bora. Vamos lá, Manoel, vamos lá, tio! Chance acha da final! Vamos, Manoel, tempo encerrado pra você, Alan! É isso aí, Alan, tempo encerrado pra você! Voltando de volta para Alan Rezende! Robbie a... Nossa. Partindo aí pro Sweet Stance, Alanzinho. Sweet Stance, frontside, boardside. Sweet Grind. Sweet Backside. Vai, Dan! Na área, Alan Rezende. Backside, Dan. É a última volta, frontside, stay and finish. Pouco tempo pra você aí na última volta. Frontside, tail grab. 5